Em retrospectiva, nós realizamos o que foi exigido. Com o despertar de Unicron, medidas extremas precisavam ser tomadas. Inimigos se tornaram aliados. Aliados se tornaram confidentes. E, com a matriz da liderança, o planeta Terra foi salvo. Embora com um imenso custo pessoal. Quando Optimus entregou a matriz, ele perdeu mais do que a sabedoria coletiva dos Primes. Quem são eles? Nossos inimigos mortais. Ele perdeu a si mesmo. Isso não faz sentido. Optimus conhecia o Megatron. Eram como melhores amigos. Se o Optimus não sabia o seu próprio nome, talvez fosse porque o título de Prime não tinha sido dado a ele ainda. Hã? O quê? Como é? E com o poder da matriz longe dele, a lógica seria que Optimus iria voltar ao seu antigo estado. O arquivista histórico Orion Pax. Quer dizer na mente dele. Está me dizendo que o Prime pensa que é um desses bibliotecários e um Decepticon? Atenção, tripulação. O nosso convidado está em isolamento para ajudar a facilitar sua transição. Mas quando o Orion Pax surgir, deverá ser saudado com toda a cortesia. E o primeiro que o chamar de Optimus Prime terá sua caixa de voz desativada. Lorde Megatron, é sábio permitir que um Autobot, atual ou antigo, complete a execução de instalações? Nada acontece dentro desta nave sem o meu conhecimento. Seria bom que lembrasse disso, Iron Knight. Mas não há nada com que se preocupar. Orion não possui a mesma garra com que Optimus era renomado. Então, que utilidade ele terá para nós? Ah, ele terá. Orion Pax vai de fato ganhar suas listras. Bem-vindo de volta ao time vencedor. Ser um Decepticon é uma escolha, Agente Fowler, a qual eu acredito que Optimus não iria fazer em nenhum momento da sua vida. Então, se ele está com os Decepticons... É porque o Megatron está fazendo um tipo de magia negra. Orion Pax pode não ser um Autobot neste momento aqui. Mas eu tenho que acreditar que ele nunca vai deixar de ser um aqui. Nós precisamos localizá-lo para ter certeza. Espera aí. Eu tenho um chip dentro de mim que permite que Tio Sam saiba exatamente onde eu estou. Está dizendo que não pode rastrear o Prime? O sinal do Optimus não voltou desde que ele embarcou para o núcleo da Terra. Mas nós temos que tentar encontrá-lo se tivermos qualquer esperança em iniciar o seu plano de contingência. Plano de contingência? O que é contingência? Essa palavra existe mesmo? A chave mestra. O que ela faz? Ela dá acesso ao Vector Sigma. O reservatório da sabedoria dos Prime. Isso é um tipo de supercomputador? Podemos acessar e colocar de volta as memórias do Optimus? Ótimo! Qual deles é o grande V? Por aqui? Algum lugar lá atrás? Vector Sigma é mais do que um supercomputador, Jack. É uma antiga fonte de poder místico. Em Cybertron. Tem sido um prisioneiro dos Autobots e também trancado e estancado por um bom tempo, Orion. Tempo suficiente para nossa migração para outro mundo. Migração? Por quê? Porque as ações desastrosas do Rei da Guerra, Ratchet,
nos levou a isso. Cybertron. Jackson Darby, você não vai viajar para outro planeta. Eu tô dentro. Você também não vai, Nico. Não enquanto eles puderem. A June está certa. Por que mandar um garoto fazer o trabalho de um Autobot? Porque só um Prime pode acessar o Vector Sigma. Ou um escolhido por um Prime. Optimus deu a chave mestra ao Jack. Agora todo o seu material genético está impresso nela. Então quer dizer que o Jack é como um tipo de Prime honorário? Vamos dizer que o Jack é o único que pode fazer o Optimus ser o Autobot que conhecemos. Mas por que o Optimus colocaria em perigo um ser humano, uma criança? Eu não sou criança, mãe. Talvez ele acredite que o Jack tenha mais do que os olhos mostram. Tudo isso é relativo. A chave mestra é inútil para nós sem um meio de alcançar Cybertron, o qual, no momento, nós não possuímos. Se liga! E que tal isso? Nico, o portal quase mandou vocês para a órbita da Terra, se lembra? É, mas o Ratchet construiu. Ele não pode turbinar essa coisa? Eu não acredito que o Ratchet é capaz de tais horrores. Sim. E pensar que a busca do Senhor do Destino por poder continua. Seu exército nos perseguiu até a órbita deste planeta. Sentimos que sua espécie não estava pronta para nos entender. Então resolvemos proteger esse mundo da mesma tragédia que aconteceu com o nosso. Uma pergunta, Megatron. Por que somos chamados de Decepticons? Outra tática covarde dos Autobots. O nome foi dado para nos desmoralizar, mas ao invés disso, usamos como um distintivo de honra. Se falar a verdade é um engano, então nos enganamos com prazer. Agora, por favor, Orion, haverá tempo suficiente para compreender. Deve descansar. Megatron, eu vou fazer a minha parte para impedir Ratchet e seus crimes de agressão. Isso eu juro, com toda a minha força. Parece que conseguimos o controle absoluto sobre Orion. Agora vamos colocar a cabeça dele para funcionar. Você limpou o núcleo de dados? Excelente. Nosso novo arquivista vai precisar de acesso ilimitado aos nossos arquivos. Não seria nem um pouco produtivo vê-lo tropeçar em qualquer informação sensível. Dois hambúrgueres de carne seca. Bom apetite. Oi, Jack. Sierra. Como eu nunca vi você por aqui antes? Do que você está falando? Temos química juntos. Aula de química. Eu quis dizer, fora da escola. Nunca vejo você numa festa ou no shopping. Bom, normalmente eu tô aqui usando o chapéu. Então, nem sempre eu tô estudando pro vestibular, sabe? E também tem outras coisas. Não sai daí. Bem-vindo ao restaurante K.O., faça seu pedido. 5 horas, Jack. Seu turno acabou. Vamos. Oh! Esse tipo de coisa. Sierra, peraí! É a minha mãe. Sua mãe fica bem na sua moto. E de couro também. Não queria estragar a sua vida social. Não é a primeira vez. Algum sinal do Optimus? Hoje não. Ainda não. Quando invadimos o centro de registros de Iacon nos últimos dias da guerra por Cybertron, adquirimos arquivos altamente classificados, escritos com códigos Autobots, os quais somos incapazes de decifrar. Códigos Autobots, os quais o arquivista de Iacon, Orion Pax, não terá problema nenhum em decifrar.
Considerando o que está em jogo por aqui, não devemos reforçar a segurança? Nocaute. Acredito que o Ryan terá uma performance muito melhor se ele não se sentir ameaçado ou confinado de alguma forma. No entanto, não é uma coincidência que a estação de trabalho de Orion fica localizada nas imediações do cofre de armazenamento do Energon. Que, no caso, está sob constante vigilância. Bem pensado. Ratchet, você está turbinando o portal? Consertando. Ainda não há motivo para se ter esperança. Ryan, como vai o projeto Ayakon? Estou um pouco enferrujado, acredito. Eu só consegui decifrar 3 entradas. O que essas entradas nos mostram? Elas foram registradas por arquivistas Autobots durante a guerra, depois que entrei nesse estado. A única coisa que sei sobre seu conteúdo até agora é que são coordenadas. Locais marcados nesse planeta. Suponho que elas possam indicar esconderijos de embarcações, de transportes de Cybertron, para a segurança. Tais como documentos históricos ou artefatos culturais? O meu maior medo é que sejam armas de destruição em massa, escondidas para uso futuro. Mais uma razão para usarmos todo o nosso poder para manter essas embarcações longe do alcance dos Autobots. Temos muita sorte de ter você do nosso lado, Orion Pax. Lorde Megatron. Eu estou confuso sobre uma descoberta em particular. Eu descobri várias referências históricas sobre Starscream, como o seu braço direito. Mas ainda não o vi a bordo da nave. Infelizmente, o comandante Starscream está morto. O Ryan faz muitas perguntas. Uma característica valiosa para um arquivista, mas não para um Decepticon. É uma questão de tempo até que ele descubra nossas fabricações e tenha seu senso de certo e errado de volta à superfície. Eu só espero que o Ryan termine o projeto Ayakon antes que eu seja forçado a destruí-lo de uma vez por todas. Ratchet, está acordado? É uma emergência. Agente Fowler, é o Optimus? Os Decepticons. Eles estão a caminho do mesmo laboratório de pesquisa militar que foi atingido há 2 meses. Outro portal espacial? Mas como sabemos, o Optimus está com eles. Vamos lá. Você não está esquecendo de alguém? Pronto para o portal! Nós vamos dizer ao grande O que vocês mandaram um oi. Que droga. Ah!
O quê? Arce. Permita que eu a deixe à vontade. Não. Se o Ryan apenas colocar os olhos em outro Autobot e ainda ser testemunha de sua destruição, tudo em que ele acredita no momento será colocado em questão. Faça com que Arce seja escoltada para fora da nave imediatamente. Agitação. Mas... Você não conseguiu determinar a localização dos Decepticons? Ou até mesmo se Optimus estava na nave? Eu... não posso confirmar. Boca, Ray! O quê? Precisava disso? A única coisa que eu preciso é o nosso líder de volta! Não é a sua culpa. Se alguém precisasse de resgate, Optimus teria encontrado um jeito. Eu não. Simples assim. Ratchet, o que foi que aconteceu? Relatórios indicam pelo menos 12 feridos. Isso me faz exigir algumas explicações. É melhor agirem juntos ou o Pentágono vai me obrigar a desativar a sua base. Mas pra onde iriam? Quem sabe? Talvez nos mandem para uma ilha, ou quem sabe para o espaço, o que não seria um alívio. Eu não culpo o Fowler. Optimus teria evacuado os humanos da área antes de se envolver com os Decepticons. Não sabemos o que o Optimus teria feito porque ele não está aqui. Você é muito bom em declarar o óbvio, Bork. Mais alguma coisa que queira mencionar que nós já sabemos? Nada que possa dizer na frente das crianças. Ei, não estamos procurando um lado positivo? Ninguém está falando sobre o que os Decepticons têm em mãos. É, nós deixamos com que eles conseguissem uma fonte de energia para um portal espacial. E como exatamente isso pode ser positivo? Deixamos eles construírem um portal espacial. Por quê? Assim podem trazer mais zumbis de Cybertron? Não. Para que nós possamos comandar. E usar para me mandar até Cybertron. Nossa, essa é uma ótima ideia. Ah, bom, se a Miko acha que é uma boa ideia. Ninguém disse que vai ser fácil, mas já estiveram em um portal espacial antes. Explodimos, Zou. Há uma grande diferença entre estar e manter-o. Ele está certo. Precisamos encontrar essa coisa primeiro. Olá! Se ele é um portal espacial, ele não tá... O termo espacial se refere ao alcance de transporte, não à sua localização física. E estamos monitorando a órbita da Terra desde o último. Saberíamos se estivesse lá. Então o portal pode estar em qualquer lugar na Terra? É como tentar encontrar um cervo em uma mata aberta. É melhor começar a procurar. Mas o fato é... não sabemos o que os Decepticons têm em mente para Optimus e se ele está realmente a salvo.
Starscream? É comandante Starscream. Qual é o problema de vocês? Abaixem essas armas imediatamente. Desculpe, senhor, mas o Lorde Megatron ordenou que você ficasse em custódia e não retornasse à nave. O quê? É lógico que deve ter havido um engano. Continua. No episódio anterior de Transformers Prime, o Optimus voltou a ser quem era antes de ser um Prime, Orion Pax. A chave mestra, o que ela faz? Ela dá acesso ao Vector Sigma, uma antiga fonte de poder místico, em Cybertron. Quando invadimos o centro de registros de Iagon nos últimos dias da guerra por Cybertron, adquirimos arquivos altamente classificados, os quais somos incapazes de decifrar. Os Decepticons, eles estão a caminho do mesmo laboratório de pesquisa militar que foi atingido há 2 meses. Deixamos eles construírem o portal espacial. Por quê? Para que possamos comandar e usar para me mandar até Cybertron. Mas ainda não vi a bordo da nave. O comandante Starscream está morto. Optimus Prime! Por favor, não vou causar danos. Ah! Então, o que está fazendo aqui? Pesquisa para o Lorde Megatron. Ah, isso é algum tipo de piada? Espere, eu não estou entendendo. E por que me chamou de Optimus Prime? Ah, e por que não chamaria? Porque o meu nome é Orion Pax. E eu estou longe de ser um Prime. Ah, você me lembra alguém que eu conheci uma vez. Só isso. Você é Starscream? Sou. Lorde Megatron me disse que você tinha sido exterminado. Lorde Megatron diz muitas coisas. Apenas algumas delas são verdadeiras. Você não está sugerindo que o nosso líder possa estar mentindo? Você está mesmo sendo mantido na escuridão, não está? Fala em muitos enigmas, Starscream. Por favor, me diga o que você realmente sabe. E eu ganho o quê em troca? Starscream, renda-se! Ah! Não atirem! Fique no laboratório. Mas eu... Ordem do Lorde Megatron. O objeto de teste está pronto? Pronto. GPS de longa distância ativado. Eu tenho dúvidas se as minhas atualizações de extensão do portal deram sucesso.
mas só tem um jeito de descobrir. Foi só a primeira tentativa. Não, Rafael. Foi pura loucura. Um ato equivocado de desespero. É preciso eras para dominar a engenharia de um portal espacial. E ninguém é mais talentoso nisso do que os Decepticons. Quer saber? Tem aquela coisa na aula de ginástica onde você escala uma corda até chegar no teto? É muito difícil. E eu nunca fui capaz de fazer. Mas quando eu falei pro Bumblebee, ele acreditou em mim, o que me fez praticar muito mais. Aí, finalmente, algumas semanas atrás, eu consegui, até o fim. Mas o que isso aqui tem a ver com aula de ginástica? Mas eu só tava... Não. Eu vou deixar você um pouco sozinho. Optimus, eu sinto muito mesmo. Orion, eu sinto muito pela agitação de antes. Você não se sentiu ameaçado, sentiu? Não, Lorde Megatron. Mas por que me disse que o Starscream estava morto? Porque ele está morto para nossa causa. Starscream era meu tenente mais confiável. Até se tornar um traidor e se unir aos Autobots. Nunca testemunhei um ato tão profundo de traição. Ele não fez ou falou algo ruim a você? Não. Ótimo. Talvez seja melhor esquecer esse total incidente e voltar ao seu projeto. Como quiser, meu Lorde. O Ryo nunca foi muito bom na arte de enganar. Eu cometi um erro não exterminando Starscream quando eu tive a oportunidade. Um erro que eu não pretendo cometer outra vez. Nenhum sinal do Energon. Arcee e o Bumblebee encontraram um portal? Eles ainda não relataram de volta. Ratchet, você está bem? Sim. Sim, agora vamos levá-lo ao próximo quadrante. O que é isso? Um sinal de alta frequência. Com uma mensagem embutida. É para mim? Optimus? Starscream, eu obtive informações a respeito do seu líder. Traga um kit médico. Venha sozinho. Eu disse para vir sozinho! E desde quando obedecemos você? Onde está o Optimus? Me conserte e talvez eu conte a vocês. Tenham piedade, não estão vendo o que estou vazando aqui? Então eu sugiro que comece a falar logo. Optimus foi danificado de alguma maneira. Ele está bem. Está ótimo. Não está vendo que fui eu quem sofreu danos? Onde ele está? Onde você acha? Na nave do Megatron. É lá que ele está. Onde ela está localizada? Agora? Quem pode saber? É uma nave. Ela se move. Eu levei meses para rastreá-la só para acabar sendo alvejado. Você não seria tolo bastante para me chamar até aqui, a menos que tenha informações para trocar. Informações de verdade. Muito bem. O seu estimado líder pode ter perdido os sentidos. Ele está respondendo pelo nome de Orion Pax agora. E parece que o Megatron conseguiu convencê-lo que ele é um Decepticon. Conte alguma coisa que não sabemos. O quê? Mas como é possível saberem disso? Estamos perdendo tempo. Esperem, é tudo que eu sei. De verdade. Não podem me deixar aqui desse jeito.
A menos que saiba onde o Megatron está escondendo seu portal espacial. Pode ficar aqui e enferrujar. Portal espacial? Vocês estão querendo me dizer que eles terminaram de construir um sem a minha supervisão? Mesmo assim, está doendo mais aqui, doutores. O portal espacial dos Decepticons está localizado bem aqui, no fundo de uma mina Energon. Bem ao lado de uma fonte de combustível bruto. Inteligente. Qual é o nosso informante? Uma fonte confiável. Então, chegamos a um acordo? Sabemos ao menos se pessoas podem respirar na sua atmosfera? Eu vou ajudar o Jack. A gente resolve isso. Eu ainda tenho ligações com a NASA. É muito perigoso. Mãe, eu sei que isso é muito difícil. Mas Optimus arriscou sua vida para salvar o nosso planeta. E ele nem é humano. Devemos isso a ele. Talvez o Jack seja o único que possa fazer isso, John. Mas eu não quero que pense que eu iria permitir que ele fosse desacompanhado. Nem todos estão destinados a uma vida comum. Optimus Prime já foi Orion Pax uma vez, afinal. Quando você era pequeno, você sempre quis ser um astronauta. Certo. Optimus Prime. Optimus Prime, líder dos invasores Autobots. Eu faço Starscream lembrar dele. E o Lorde Megatron disse que Ratchet era o líder dos Autobots. Alguém não está dizendo a verdade. Nós vamos usar o portal diretamente para a mina Energon e nos direcionar até a câmara do portal espacial, neutralizando qualquer força Decepticon que encontrarmos. Assim que o portal estiver seguro, enviamos o Jack. Discrição deve ser uma prioridade absoluta. Certamente estaremos em menor número. E se um dos Decepticons transmitir um sinal de alerta para a nave-mãe? A diferença vai ser de 400 contra 1. Uma boa comunicação na entrada irá certamente proporcionar uma vantagem em relação a isso. Pegar o portal é a parte fácil. Vocês devem aguentar o bastante pelo Jack e por mim, até irmos a Cybertron e voltarmos. O Rafael escalou até o topo da corda na aula de ginástica. Podemos fazer isso. O que uma aula de ginástica tem a ver com tudo isso? E se o Ratchet está planejando um ataque surpresa, eu também vou. Miko, vai ajudar o Raf a operar o nosso portal e cuidar do centro de comunicações. Nada de Cybertron, não posso invadir um portal decéptico, eu não posso fazer nada. A enfermeira Darby vai ficar por aqui em caso de uma emergência. Filho, tá na hora de se vestir. Limpo. Comando, aqui é o controle do portal. Estamos sob ataque. Comando, está na escuta! Obrigada, Starscream. Quem mais seria?
obra-prima da engenharia. E funciona? Totalmente. Perímetro seguro. Agora a parte assustadora. Estou desativando o transmissor para entrar em contato com a base e manter a comunicação até o fim da missão. Time strike para a base. Objeto seguro. A deixa é essa. Vê se me traz o presente. Então, o que acontece quando você tem que ir no banheiro? Boa viagem. Filho, tem que ir. Optimus precisa de você. Está pronto? Vamos nessa. Vou deixar o portal espacial aberto para eliminar qualquer interferência de comunicação através de longa distância. E facilitar para você localizar quando estiver pronto para voltar. Fácil de localizar. Nós não vamos diretamente até o Grande V. A verdadeira localização do Vector Sigma é rodeada de mitos e boatos, Jack. Dizem que o caminho dos Prime o leva até lá. Vamos acreditar que Optimus vai guiá-lo. Não se preocupe. O portal espacial é como um portal comum. Eu não acredito. Eu tô mesmo em outro planeta. Arcy, isso não é incrível? Arcy? Não era assim que eu gostaria que visse a minha casa. Eu sinto muito. Na neblina da guerra, é difícil enxergar a próxima etapa da missão. Ou o próximo golpe da luta. Fizemos tudo para salvar Cybertron. Mas quando a neblina se foi, não tinha muito o que salvar. Arcy, Jack, está ouvindo? Afirmativo. Estamos em Cybertron. Como estou aliviada. É só tentar não bancar o turista. Na verdade, não sabemos se a sua jornada à frente é de 5 metros ou 5 mil. Entendido. Desligando. Tá bom. Ratchet disse que a chave vai nos guiar, mas eu não vejo como ou o que eu devo... Aí está. Isso pode demorar. Controle do portal espacial está me ouvindo. Controle do portal espacial, aqui é Breakdown. O seu relatório de status está atrasado. Droga. Oh, não. Ele vai reconhecer sua voz. Eu posso deixar mais grave. Ou agudo. Ele reconheceria a minha também. Responda, controle do portal espacial. Não me faça ter que descer aí e quebrar alguns dentes do seu motor. Alguém diga alguma coisa, câmbio? Rafael, passe para o agente Fowler. Você tem um nanociclo para responder ou... Aqui é o controle do portal espacial. Situação normal. Normal? Você tem certeza disso? Estávamos apenas... calibrando os subsistemas e nós tivemos um problema, mas está ótimo agora. Como está você? Eu nunca estive melhor.
Eu sei que é meio ingrato aí, mas vá e continue com um bom trabalho. Vou sim. Desligando. Ai. Por que os arquivos Decepticons seriam tão bem codificados? Até mesmo os nossos códigos não poderiam mantê-lo longe da verdade. Orion tem muito a realizar. E ele vai manter o curso. Mesmo que eu tenha que usar da dor para assegurar que o projeto Ayakon seja completado. É por aí. A capital Decepticon, Suel. Vamos a pé daqui. Não quero o barulho do motor atraindo o tipo errado de atenção. Decepticons? Vermes. Por aqui. Continua. No último episódio de Transformers Prime. E com o poder da matriz longe dele, seria bem lógico que Optimus iria voltar ao seu antigo estado. Um sinal de alta frequência, com uma mensagem embutida. Onde está Optimus? A menos que saiba onde o Megatron escondeu seu portal. Portal espacial? Terminaram de construir um sem a minha supervisão? Assim que o portal estiver seguro, enviamos o Jack. Vocês devem aguentar o bastante pelo Jack e por mim, até irmos a Cybertron e voltarmos. Como eu posso ser Optimus Prime? A verdadeira localização do Vector Sigma é rodeada de mitos e boatos, Jack. Dizem que o caminho dos Prime o leva até lá. A gente está perto.
Vector Sigma está aqui embaixo? Kaon não pertenceu sempre aos Decepticons. Megatron a tomou como sua capital. Aparentemente, sem nunca perceber o que estava sob seus pés. Por um besouro robô gigante. Um Insecticon. O quê? O que os Decepticons estão fazendo em Cybertron? Alguns permaneceram adormecidos, sentinelas, aguardando a volta do inimigo. Jack, vai! É sério? Sem Arcee? Ele é a guia dele. Não, enfermeira Darby. Arcee é a protetora do Jack. A chave mestra é a sua guia. Vai! Preste atenção, Jack. Você já chegou até aí. Optimus está contando com você. Entendido, mãe. Orion, você teve progresso com o projeto Ayakon? Parece que eu estou mais enferrujado do que eu pensava. Será que isso tem alguma coisa a ver com suas últimas horas de pesquisa? Será que eu não mencionei que suas atividades seriam monitoradas? Por que as histórias me mostram com os agressores Autobot? E por que o Starscream me chamou de Prime? Eu preciso saber. Quem sou eu? Você é meu funcionário. Agora volta ao trabalho e decifre esse banco de dados. Não. Eu prefiro apagar as minhas descobertas do que deixá-las disponíveis para o seu uso questionável. Você achou mesmo que não iríamos rastrear e documentar cada passo da sua inestimável pesquisa? Um dos nossos sentinelas foi ativado em Cybertron. Você me disse que nosso planeta estava morto. Isso não vem ao caso. Guardas! Você vai terminar o projeto Ayakon até eu voltar? Ou eu vou te transformar em sucata diante dos seus olhos?
O registro de atividade indica que o meu portal espacial foi mandado a Cybertron e continua aberto. A única razão possível dos Autobots se arriscarem dessa forma seria para restaurar seu precioso Optimus Prime. Pessoal, entrei. Que legal! Nossa! Baixando informações, eu acho. Quase lá, Optimus. Ninguém mandou você parar, Bex. Acredito que o Megatron pretende usar qualquer coisa que ele encontrar no Projeto Iacon para machucar os Autobots. Por favor. Podemos avisá-los. Isso está demorando muito. É claro que está. Estamos falando sobre a sabedoria coletiva dos Prime. Scraplets. O que é um Scraplet? Por que essas criaturas existem? Se roerem o Vector Sigma antes que a matriz esteja totalmente carregada... Então o Vector Sigma é mais do que uma lenda. Vocês Autobots têm feito manobras impressionantes para recuperar o seu líder. Com certeza, eu nunca mais irei subestimar vocês. Acredito que aquela chamada Arcee vai entrar por aquele portal com uma matriz da liderança carregada em mãos. Vamos manter o portal espacial a todo custo. Cabeça de lata! Jack?
não. Não para agora! Darcy! A matriz. Vamos nessa. Tenho que admitir, é um privilégio poder chutar um antigo líder dos Autobots. Estamos quase lá. Ratchet, estamos com a matriz. Já vamos chegar. Ratchet? Tem alguma coisa errada. Não podemos deixar de ir, não é? Venha, Arcy, para que eu possa acabar com a linhagem dos Prime de uma vez por todas. Eu não posso deixar que isso aconteça, Megatron. E por que se importaria, Ryan Pax? Você não é um Prime. Talvez seja verdade. Ou ainda outro engano. Mas tem uma coisa que eu sei. Eu tenho uma simpatia com os Autobots. E você não é um de nós. Suas ideias podem ter voltado ao lugar, Ryan. Mas tem muito o que aprender antes que possa ter esperanças de ficar na minha frente outra vez. Um momento que infelizmente nunca irá chegar. Você tem certeza que eu sou digno? Você nem faz ideia. Que
bom que se juntou à nossa pequena reunião. Agora, se me permite, a Matriz. Estamos captando sinais de vida de 5 Autobots aqui embaixo. O Prime está com você? E o Jack? Isso! Todo nosso! Autobots, vamos voltar! Dessa vez, ele vem com a gente! Oi, Ruff, tudo bem? Uau! O Grandão lembrou da gente! Uhul! Embora ainda tenha muita coisa que eu não me lembro. Optimus, essas têm sido nossas piores horas. Mas fique sabendo. O que tudo indica é que a sua mente nunca deixou de ser a de um Autobot. Parece que você detectou precisamente uma antiga frequência Autobot, porque ele foi desenterrado. Bom, o nosso reforço não deve estar longe. Sem saber o que os Decepticons exumaram, eu não acho que estou disposto a esperar. Me mostre. Traga para mim com o maior cuidado. Megatron, eu não posso permitir que roube relíquias Autobot. Não está apenas mal informado, Optimus. Mas eu também gostaria de aconselhar você a abaixar essas armas. A menos que queira ver uma destruição em massa. Não pode ser. O extrator de núcleo. We'll be right back.
Brian. Parece despretensioso, mas ainda é capaz de extrair cada núcleo do seu raio. E pensar que você me trouxe direto a ele, Optimus. Ou devo dizer que foi o Ryan Peggs. Você devia ter deixado o seu escudo decéptico intacto para você ver o quão útil foram as suas habilidades em desvendar códigos durante todo o tempo em que nós dois passamos juntos. Soundwave, abra o portal espacial. Peguem eles! Pegue o extrator! O quê? Foi por pouco, hein? Seus rolamentos ainda estão bons, Bumblebee. Optimus. Aqui. A fonte da frequência antiga que detectamos. Um farol natural de Iacon. O que um localizador Autobot está fazendo nisso? A classe A de armas Decepticons confiscadas durante a guerra foram seladas dentro de cofres abaixo de Iacon. Onde você trabalhava como arquivista? Iacon era tanto um centro cultural como uma fortaleza, a qual Megatron invadiu quando as tropas Autobots estavam em seu nível mais baixo. E é lógico que, prevendo uma terrível invasão de forças inimigas em Iacon, essas armas foram alojadas fora do mundo para mantê-las longe do alcance dos Decepticons. É claro. O farol foi acionado como medida de segurança para que as armas não fossem encontradas por partes indesejadas. Bem, graças ao nosso querido piloto de teste, esse aqui vai para o nosso cofre. Acha que essa foi a única informação que você deu ao Megatron? Arcee fez muito bem em perguntar. E eu acho que... eu não me lembro. Optimus. Com certeza Megatron tirou vantagens da sua amnésia. Mas, pelo que sabemos, esse extrator de núcleo foi a única informação. Você já parou para pensar que ele pode estar agindo assim para confundir os seus pensamentos? O extrator de núcleos estava ao meu alcance. Eu deveria ter tirado mais do que apenas a caixa de voz daquele escoteiro quando eu tive a chance. Na verdade, Soundwave, nós temos mais dois conjuntos de coordenadas que o Ryo decifrou antes de nos deixar. Vamos ver que outros tesouros perdidos há muito tempo podemos resgatar. Sim, eu acabei de captar o mesmo sinal. Pode ser outro farol natural. Vamos encontrar as coordenadas.
Senhor, temos outro vindo em nossa direção. Tempo de chegada, 2 minutos. Faça isso rápido. Parece que o sinal era uma armadilha. Antes o Bumblebee do que eu. O reforço chegou antes do previsto. Pro azar dele, eu também. Vamos embora. Fez isso, Decepticons. Só há um jeito de descobrir. Vamos! Vamos ou não? Como assim não consegue? Pode consertar o Bee, não pode? Bumblebee foi atingido muito forte. A explosão de choque pode ter fritado seu T-Cog. Como se fosse um osso? Não exatamente. É o órgão que nos permite escanear veículos e nos transformar. Santo Allspark. O T-Cog do Bumblebee não foi danificado. Ele sumiu. Mas os Decepticons também se transformam. Por que eles pegariam isso? Megatron pode ser conhecido por criar zumbis, mas não faria isso. Se o Megatron não está por trás disso, então quem está? Aqueles que destruíram o Breakdown. E tentaram acabar comigo. Mac. E parece que o conhecimento deles em biotecnologia cybertroniana está mais sofisticado. Mas por que pegariam partes do Bumblebee? Bumblebee, por favor. Você não está equipado o suficiente para lidar com isso. Está enganado, meu amigo. Eu sei bem como é perder uma parte vital de si mesmo. E, resultante disso, eu sei o valor de colocar sua fé na força daqueles que estão ao seu redor. Prometemos fazer de tudo o que estiver a nosso alcance para torná-lo inteiro novamente. Caso contrário, o Red Chat pode fazer outra coisa cog pra você. O que foi? Mico, um T-Cog é um biomecanismo. Não se encontra em um depósito de sucatas. Se fosse tão fácil, não acha que eu teria trocado a caixa de voz do Bumblebee? Você não é inútil, Bee. Tá legal. Nenhum de nós vai se transformar até que o Bumblebee tenha seu cog de volta. Suas intenções são as melhores, Bulkhead. Mas eu não acho que agora seja a hora para nos limitar. Não com o Megatron potencialmente procurando por outros dispositivos apocalípticos. E eu temo. Não enquanto Mac estiver usando o T-Cog do Bumblebee para seus propósitos sinistros. Iniciar teste beta. Instalação completa.
Iniciando escaneamento. Escaneamento bem sucedido. Iniciando transformação. Transformaram o pobre Breakdown em um pedaço de experimento científico? Não aprenderam muito com aquela experiência, não é? O bastante para sabermos quais são seus pontos fracos, Decepticon. Ah, por favor. Eu não faço mais parte dessa entidade. Além disso, se eu estivesse aqui para declarar a minha vingança, vocês estariam gritando por misericórdia agora. Por que você está aqui? Para propor uma aliança. Como você vê, temos muito mais em comum do que você pensava. E não me refiro apenas às nossas cicatrizes de batalha. E o que eu poderia ganhar com tal aliança? Conhecimento interno. Escolha sábia. Agora, um TCOG não é tecnologia, é biologia. O que significa que irá rejeitar qualquer fonte de energia, exceto do Energon. Continue. Energon é o combustível, a munição e a força vital de todos os Cybertronianos, qualquer que seja a sua raça. Você e eu queremos isso. E no momento está me faltando um meio de localizá-lo. Mas assim que eu lhe fornecer os dados de sua composição química... poderemos usar todos os seus consideráveis recursos para conceber um meio de detectar novos depósitos para compartilharmos. Se o abastecimento for o bastante para uma demanda significativa. Ah, pretende criar um exército, não é? Eu sei muito bem o que é a ambição. Optimus e Bulkhead não mandaram um relatório ainda. Bumblebee, eu te aviso a hora que ouvir alguma coisa. Oh, pelo amor dos Prime, não dá pra alguém manter ele ocupado para que eu possa fazer o meu trabalho. Ei, B, que tal um pouco de videogame? Péssima ideia. Foi mal. Ei, não é grande coisa. Esse jogo é muito chato. Que tal a gente assistir um pouco de TV? O novo Urbana 500 não vai apenas agitar sua vida, vai transformá-la. E eu tô achando que o alto em Autobot não é uma coisa muito boa. Bi, qual é? Você continua incrível, mesmo sem rodas. Quero dizer, velocidade não é tudo. Bateu seu recorde, Arcee. Chegou a 120 fácil. Bumblebee, onde pensa que está indo? Não pode simplesmente dar uma volta. Somos robôs disfarçados. Sair da base nessa forma coloca você em risco de ser visto e de sermos descobertos. Vai ter que permanecer no silo até que... Sim, Bumblebee. Até que eu possa te consertar.
É com você. Obrigado por me levar em casa, amiga da mãe do Jack, que é uma enfermeira lá no hospital. Onde estão os outros? O Jack trabalhando. Amigo de castigo, de novo. Eu esperava o Bookhead. Bom, sinto muito desapontar você, mas ele está dando uma de babá. Quer andar com a sirene ligada? Não, obrigado. Pode ser alguma coisa. Vou avisar os outros. Eu sei que nós dois podemos com isso, Bi, mas não é necessário. O que está tentando provar? Ratchet, o que houve com a caixa de voz do Bumble Bee? Ela foi severamente danificada em batalha. Como? Como você acha? Tragicamente, é claro. Aconteceu em Tiger Pass. Nosso bravo escoteiro foi capturado pelo exército de Megatron e interrogado. Mas ele se recusou a dar informações. E pagou um preço alto pela sua coragem. Bumblebee foi deixado como sucata. Mas as tropas Autobots encontraram ele e o levaram para uma unidade de triagem, onde um médico fez de tudo para estabilizar sua condição. Então, devemos a vida do Bumblebee a esse médico? Pode ser um jeito de encarar os fatos, eu acho. Embora o médico pudesse ter feito melhor. Lembro. Ainda não sei como me convenceu a fazer isso. É pior que amigo. Eu sei. Nem toda missão acaba numa perseguição de alta velocidade. Mas sem o seu... Certo, eu paro. Mas se o Optimus descobrir, não foi ideia minha, ouviu? O sinal está vindo daquele lado. Está vindo na nossa direção, rápido! Me pega se você puder! Deixa ele comigo! Muito bem! Você pega ele! Vamos brincar um pouquinho, vai! Você não vai nem tentar atirar nos meus pneus? Bumblebee, onde é que estão seus famosos cavalos, hein? Me mostra o que é velocidade! Mas que lata velha é essa? Olha, eu adoraria ficar aqui com você e fazer algumas manobras. Mas eu tenho uma entrega a fazer. Continua.